É um prazer estar aqui no Festival UOL de Inovação, onde a gente aprende muito, troca as experiências, conhece pessoas super bacanas e contribui com esse ecossistema de startup, inovação e criatividade no Brasil. É um dos pontos que eu acho que foi fundamentais aqui desse evento que trata sobre a criatividade é a visão dos palestrantes, né, com toda a experiência de mostrar ferramentas e técnicas que a gente consegue estimular e desenvolver a criatividade, né? Vir para o evento UOL Festival é super interessante, falar sobre inovação é a maior tendência hoje no momento. E assim, o maior aprendizado para mim foi saber que para inovar você realmente precisa colaborar com ideias, compartilhar e arriscar. Tem tudo a ver Miami Ed School, criatividade e estar presente nesse festival, porque inovação e criatividade são duas coisas que andam juntas. E então um espaço onde a gente discute isso é uma chance da gente se inspirar, refletir e evoluir. Fala pessoal, é muito legal. Nós aqui da ESL fomos convidados para participar desse painel de inovação aqui no UOL, pois o game e o esportes, claro, hoje é um dos assuntos mais falados do mercado, né? Já com faturamentos maiores do que toda a indústria de televisão, cinema e música juntos. E com isso, traz um grande awareness, traz uma grande curiosidade para saber um pouquinho mais do que a gente está fazendo. Eu adorei muito, foi muito gostoso fazer essa mentoria, as perguntas foram muito úteis, não? A gente trocou muita ideia de como para o Instituto de Copenhague de Estudos Futuros é essencial para as empresas que querem ser sobreviventes do século XXI, é adaptar uma postura resiliente. Estar com o Peter ali foi sensacional na mentoria, porque para um cara que fala de futuro, ouvir isso para um projeto de mestrado, como eu toco em modelagem, é muito bacana. E pensar no futuro, pensar nessas frentes de como se proteger, como atacar, como ter esse radar aí, entender o que vai acontecer no futuro, foi muito legal. E ele foi muito generoso. Achando desse evento é que está sendo maravilhoso, né? Eu estou assistindo painéis de palestras, fora as visitas técnicas que eu tenho ido, participado, e está incrível. E claro, 2019 eu vou estar presente aqui e vou continuar absorvendo esse conhecimento e levando para as grandes empresas e todo o ecossistema que me segue.